Deixou em cima agora. Né? Sim, então, olha aqui, aqui, ó. Ah, perdi, tá vendo? Agora, gordei, ó. E aí, Matheus, tá bem aí? Aí, né? Fala, Pedro. Quer falar? Vai gravar, não é? Bora, meu, brincar. Sonho realizado, Matheus e Mel. Aí, passaram de ano e pediram pra vir, a gente trouxe eles. Pra Sniper. Sniper. Ó, nem eu sei falar direito. Mas você que tá vindo aí... Estamos aqui no Shopping Tacaruna, Olinda, Recife. Novos. Conheça aí um pouquinho aí. Algumas diversões aqui. Olhadinha no alvo. Olha pra Mel. Olha aqui, olha aqui. Deixa eu chegar bem perto. Eu acertei no X. Estou no X, esse aqui é o de Mel Braz. Olha aí, parabéns, Mel. Aí a gente vai já olhar o de Matheus. Vai. Polícia tá no sangue, puxa assim. Vamos ver agora o alvo de Matheus. Opa! Olha aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Baixo, 10 aqui. Legal, parabéns, Matheus. Foi quase, pai, com acerto aqui no alvo. Olha ali, ó. Você vai ver a mão dele aqui, né? Legal, parabéns, Matheus. Se der aí na visão dele aí, ó.